Eu sempre gostei de números, matemática, lógica. Mas descobri algo que me deixa muito mais motivado, feliz, emocionado. Pessoas. Olá, eu me chamo Daniel Ochoa. E eu sou Amanda Ochoa. E nós somos Imperiais 3 Stars in a Day. Sou morador da cidade de Manaus, no Amazonas, nascido e criado nessa terra incrível. E minha infância foi como de qualquer criança comum da minha época. Brinquei bastante na rua, joguei futebol, empinei pipa, me diverti bastante. Já na minha adolescência, eu gostava muito de sair com os amigos, gostava de aventurar também, a gente ia acampar no meio da selva amazônica. Inclusive, um dos meus grandes sonhos da infância e adolescência era ser um grande explorador da natureza. Quando a gente se conheceu na faculdade, era engraçado. Ele tinha uma história de querer ser explorador da selva, pegar jacaré, jogar na lama, tipo aqueles caras do Animal Planet, sabe? E eu lembro que o herói da minha infância e juventude era o Steve Irwin, o caçador de crocodilos. Come on, man. Watch this. He hit one. Oh, strike hit. Eu aprendi na vida que ninguém é tão bom que não possa ser copiado. Então, se ele poderia pegar um crocodilo, por que eu também não poderia? Acabamos seguindo aquela cartilha que todo mundo já conhece. Fizemos uma faculdade, formamos em engenharia florestal, fizemos um mestrado, fizemos estágios, procuramos empregos, né? Tentamos carteira assinada. Foi aí que o Daniel conseguiu passar em um concurso público. Há 4 anos atrás, quando eu conheci a Rinodê, eu era funcionário público, eu era assistente administrativo de uma escola da Prefeitura de Manaus, Escola Municipal Irmã Dulce, uma escola de crianças, né? E eu realmente vivi bons momentos aqui. Mas eu conheci o Daniel, eu conheço o Daniel, eu sei que apesar de na época ele estar como empregado, ele sempre teve o sonho de ser grande, né? Então imaginei, bom, ele deve tentar um concurso maior, algo assim. Mas foi aí que ele apareceu com a história de Rinodê, né? E eu, ai meu Deus do céu! Bom, no começo, ela tava meio insegura. E eu também quase nem entro na Rinodê por questão financeira. Eu também era um pouco desconfiado e tal. E a gente tava muito inseguro, mas a gente decidiu passar por cima de tudo isso e acreditar na Rinodê. E se hoje estamos aqui, com toda certeza ela foi de extrema importância em tudo isso. Sempre guerreira, sempre muito sábia, uma pérola, né? E o que me faz lembrar de um versículo que um dia Deus me deu quando eu perguntei sobre ela, né? Eu fui abrir a Bíblia e tava lá, de cara, o versículo que era Provérbios 31:10. Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor muito excede ao de rubis. O coração do seu marido nela se alegra. Ela só lhe faz bem e não mal, todos os dias da sua vida. Tivemos muitas dificuldades no começo, começamos do zero. Mas, como dizem, tudo que é grande começa pequeno. E hoje, graças a Deus, a gente tem muitas realizações e conquistas com a Rinodê. E hoje, graças a Deus, vivemos uma plenitude financeira muito boa, temos um lar maravilhoso, uma família maravilhosa. Hoje, nossos pais e irmãos também são da Rinodê, eles amam a Rinodê e são nossos maiores apoiadores. E antes eu tinha o sonho de ter liberdade, ter o que quiser, quando quiser, a hora que quiser. Hoje eu posso desfrutar disso. Hoje eu posso jogar pôquer com os amigos, futebol com os amigos, esporte que eu sou muito apaixonado. Inclusive, o primeiro jogo de futebol que eu vi na vida no estádio foi muito especial, foi com amigos da Rinodê e foi na Alemanha. Nós fomos ver a final da UEFA Champions League, muito especial, foi Barcelona e Juventus. E desde lá, todos os anos, nós vamos com os amigos da Rinodê. Uma outra paixão que eu tenho é tocar guitarra.
Desde adolescente, eu sempre sonhei em tocar para um público gigante, milhares de pessoas. Bom, e hoje eu posso dizer que eu já realizei esse sonho também, graças a Rino D. Tudo isso graças a uma escolha, a escolha de acreditar na Rino D, porque eu lembro que no início a gente estava bastante receoso, eu estava com medo, e se não desse certo, se não der certo, eu ficava pensando se não der certo, se não der certo, se não der certo, mas aí eu pensei, quer saber, cara, se não der certo, o que vai mudar na minha vida? E eu pensei bastante, cheguei à conclusão de que não mudaria nada, seria mais um negócio que viria e passaria, mas a questão não era se não desse certo, mas e se desse certo. Depois, eu pensei bem e vi que não era apenas uma questão de se desse certo ou se der errado. Eu vi que era uma questão de escolha. Eu podia escolher o meu futuro. Eu podia escolher como terminaria a minha história. Eu escolhi decidir que a minha história teria o final feliz. E você, já fez sua escolha?